Quantas vezes você já tentou emagrecer? Quais foram os procedimentos, as dietas que você já fez na tentativa do emagrecimento, mas depois voltou a ganhar peso novamente? Você sabe do que eu estou falando? Esse é o tema do vídeo de hoje. A sua mente não te deixa emagrecer. Isso mesmo, a sua mente te aprisiona. Vamos falar sobre isso nesse vídeo. Eu sou Rodrigo Medo, sou médico, para você que ainda não me conhece. Já se inscreve no meu canal, já deixa o seu like, deixa o seu joinha, já faça isso agora, deixa o seu like ajude o canal a crescer e outras pessoas também terem acesso a essas informações que você está tendo agora. A nossa mente é muito poderosa. Nós temos que manter o controle da nossa mente na medida do possível. A mente é como um cavalo selvagem que tem que ser domado e muitas das vezes nós estamos aprisionados dentro da nossa mente. E isso é o que não nos deixa emagrecer. Não somente o processo de emagrecimento, mas às vezes a pessoa ela não consegue um emprego melhor, ela não consegue um relacionamento que seja um relacionamento bacana, ou seja, sempre está com relacionamentos com pessoas que não são boas para ela, são maltratadas. Enfim, a nossa mente comanda muitas situações. O que acontece é que nós não temos consciência do poder da mente. Na nossa mente existem muitos paradigmas. Paradigmas são verdades absolutas construídas, crenças, crenças de longa data. Então nós temos que quebrar esses paradigmas. Por exemplo, relacionado aqui no Brasil, o arroz com feijão. É um paradigma, é uma cultura, é uma crença, uma verdade absoluta que você tem que comer arroz com feijão todos os dias. Mas e as pessoas que não comem arroz com feijão? Será que elas poderiam se beneficiar no processo de emagrecimento? Sim, porque o arroz é um carboidrato simples, o arroz branco. Eu já falei isso em outros vídeos. A ideia é que você tenha consciência de que a sua mente ela te projeta para algum lugar. Este pode ser o problema, qual o lugar que a sua mente está te projetando? Se você convive com pessoas que têm maus hábitos alimentares, se você convive com pessoas que se alimentam mal, para onde está te levando a sua mente? Eu não estou falando para você se desvincular dessas pessoas, obviamente que não. Inclusive a ideia é que você contagie seus amigos, seus familiares para que eles também possam melhorar a sua saúde, porque eles não têm também consciência. A consciência é a chave de muitas mudanças. Se nós não temos consciência de que nós temos uma situação para resolver, nós nunca vamos resolver essa situação. E muitas das vezes o processo do emagrecimento, ele é composto por um fator emocional, um fator da nossa mente. A partir de agora você sabe então, que o desafio não é contra o refrigerante, não é o desafio contra o pãozinho, contra o arroz branco, contra o chocolate ou contra o doce. O desafio é contra a sua mente. Sim, a sua mente que durante vários anos foi adquirindo hábitos e esses hábitos é o que nos move. Então nós temos que substituir os nossos hábitos por outros hábitos. Deixa aqui nos comentários quais foram os hábitos que você já mudou da sua vida, quais hábitos você abandonou. Quais hábitos você trocou? Compartilhe com aquele seu amigo que possa se beneficiar desse conteúdo. Deixe seu comentário, deixe seu like. Se inscreve no canal se ainda não se inscreveu. E nos vemos então nos próximos vídeos. Abraços!